Alô Turma, 21 horas e 17 minutos. Entrando um pouquinho mais cedo no nosso Avenues. Estávamos acompanhando o jogo entre Fortaleza e São Lourenço de Almagro pela pela disputa sul-americana, né? Fortaleza está aí com 100% de aproveitamento e vai ser o adversário do Vasco no próximo sábado no Castelão. E uma vitória importante do Fortaleza que a gente vai trazer detalhes já já. E assim que acabou o jogo, preparamos para entrar com o news mais enxuto, com notícias pontuais. E eu espero que vocês gostem. São 21 e 17, hoje, quarta-feira, dia 24 de maio de 2023. Aquele like, seja, seja capaz de dar um like ou um dislike. Não tem problema nenhum, sempre fortalece para nós. Também pegue o link, espalhe aí pelos seus grupos de WhatsApp, de Telegram, de Facebook, para todo mundo que está chegando para curtir o Avenues ao vivo nessa quarta-feira. Seja membro também do canal Atenção Vascaínos, vale muito a pena. Você pode participar de lives, pode participar de eventos, o QR Code está pintando aí na tela. Você direciona a câmera do seu celular, vai direto para a página do YouTube. Onde você se cadastra, usa o seu cartão de crédito, é bem baratinho, são planos bem baratos e você se habilita a poder participar de muita coisa legal. E aí você manda um e-mail, se quiser, para suporte.com. Eu digo se quiser, porque a gente sempre está checando lá quem entra de membro novo. Às vezes demora um pouquinho, porque tem muita gente e o nosso Sérgio Kind é um só. Mas aí ele te coloca no grupo de Telegram e depois se você quiser, discute com ele a sua ida para o grupo de WhatsApp. Seja membro do canal Atenção Vascaínos, vale muito a pena. Bom, na abertura, eu vou dar dois recados que eu sempre dou aqui. O primeiro dá 1xBet. A um xbet um que está no primeiro comentário fixado no chat, você tem lá um link para você se cadastrar, para você fazer a inserção de todos os seus dados pessoais. Você se habilita a poder jogar, acabou de entrar, tá aí o link fixado no chat. Você se habilita a poder jogar, poder fazer os seus palpites, vale a pena. É um divertimento, não é meio de vida, é apenas para você se divertir. E você tem uma empresa muito séria, que paga bem, paga rápido, não tem história com a 1xBet, e você ainda tem a benesse na primeira aposta de dobrá-la. Se você usar a palavra Vascaínos, vai dobrar e você vai conseguir ter aí uma gordura legal para apostar. Tem muito jogo pintando, tem Libertadores, tem Campeonato Brasileiro surgindo. Os campeonatos da Europa estão no final, enfim, aposte, ganhe e a 1xBet, como eu disse, é parceira de grandes campeonatos, grandes clubes pelo mundo e é uma empresa muito séria. 1xBet, parceira do canal Atenção Vascaínos e também no AV+. Mais. E agora o recado é do Renato da Gran Prime, porque é uma oportunidade grande que você tem de fazer a proteção veicular, seu carro, moto, e além disso, estar ajudando o Vasco. 40% vai para o Vasco na adesão. Olha, é uma oportunidade da gente estar ajudando o clube, da gente poder se ajudar também com a proteção do nosso carro e da nossa moto. E o Renato da Gran Prime traz os recados importantes dessa parceria para você aqui no News. Atenção Vascaínos, a Gran e Proteção Veicular, o Canal AV e o nosso Vasco fecharam a parceria mais revolucionária da história. Você faz a proteção do seu carro ou da sua moto e contribui diretamente para o Vasco. Presta atenção agora: a sua adesão tem 50% de desconto e parte dela vai para o Vasco. E não é só isso, pessoal: toda mensalidade paga, 5% vai para o Vasco todo mês. E é muito simples. Acesse a grandprime.org.br, coloque o código promocional AV, que a Grand Prime entre em contato e explica como funciona essa campanha. Tragam seus amigos vascaínos para viralizar essa campanha. Saudações, vascaínos. Valeu, grande Renato. Um abraço para você, um abraço para a galera toda da Grand Prime. Eu agora também sou o Grand Prime. Também tenho a proteção do meu carro pela Grand Prime se associe você vai ter uma proteção veicular com uma equipe muita competência uma empresa também de renomada competência no mercado eu agora sou o Grand Prime vem para Grand Prime também olha é uma semana muito dura é uma semana muito difícil para o Vasco uma semana complicada em função dos insucessos mesmo que no início de campeonato brasileiro sete rodadas, o Vasco tem apenas uma vitória e uma vitória nos últimos 11 jogos, incluindo aí amistosos e jogos do Campeonato Carioca. São sete jogos no Campeonato Brasileiro, o Vasco venceu na estreia o Atlético Mineiro. E aí, derrotas em casa para Bahia e Santos, que trouxeram uma instabilidade muito grande. Empates, sim, contra Curitiba, quando o Vasco poderia ter vencido contra o Fluminense, quando o Vasco foi muito pressionado, contra o Palmeiras, o atual campeão brasileiro, que o Vasco abriu 2 a 0 e cedeu o empate, e a derrota do último sábado para o São Paulo, uma derrota dura em função de ter buscado um resultado, ter feito um bom primeiro tempo, ter tido oportunidades, não ter matado o jogo, ter tomado dois gols e mesmo assim fez um gol no final do primeiro tempo e faz um gol quase aos 40 do segundo tempo. E toma dois gols, acaba sendo goleado pelo São Paulo Futebol Clube. Diante disso, vem a vitória do Cuiabá em cima do Cruzeiro, em Minas Gerais, deixando o Vasco na zona de rebaixamento, o que traz enormes fantasmas para uma torcida extremamente machucada. Paralelo a isso, vem, não é o anúncio oficial, mas o vazamento de uma informação que está confirmada. Da contratação de um atacante para a janela, um jogador desconhecido, de nome Serginho, que joga no futebol da Turquia. Nunca jogou no futebol brasileiro, a base dele foi na vitória, mas ele nunca jogou no futebol brasileiro profissionalmente. Foi lá para fora. Jogou em mercados é, secundários, como Macedônia, como Kosovo, como Albânia. Está na Turquia, vem desempenhando um ótimo futebol na Turquia, mas o torcedor espera mais. E além disso. Para culminar, ontem, a manifestação do torcedor do Vasco. Alguns torcedores foram à sede da 777, no centro metropolitano, na zona oeste do Rio de Janeiro, na Barra da Tijuca, e depois foram a pé para o CT Moacir Barbosa, porque é bem próximo dali. Para onde eles tentaram até chegar próximos ao CT, mas ficaram mais à distância, mas fizeram barulho. Fizeram pedindo a saída de Maurício Barbieri, de Abel Braga, de Paulo Brax, de Luiz Melo, cobrando a 777, principalmente as informações que são verdadeiras, sim, e é importante que se diga isso. A imprensa tem feito um papel de investigação muito interessante, muito bom. A gente não está aqui para, de alguma forma, não dar ou dar porque prejudicial ao Vasco. Nosso papel não é esse. O Vasco hoje tem um problema sério, em relação à janela do meio do ano. A começar com as informações que foram dadas na semana passada de atrasos em termos de pagamento para os clubes. Primeiro foi o Corinthians, junto com o São Paulo, por Piton e Léo. Nós trouxemos aqui a informação do Lille, trouxemos essa informação em relação ao Léo Jardim. Também atraso em relação ao Atlético Tucumã com o Manu Capasso. Também atraso com o Nacional de Montevidéu por Puma Rodrigues. Com Jair tudo ok, Orediano também tudo quitado, mas atrasos preocupantes. Quatro jogadores, sendo três gringos: Puma, Orediano e Manu Capasso, além de Alex Teixeira, com problemas de direito de imagem muito por conta da não abertura de pessoa jurídica, mas isso não tendo nenhum tipo de resposta. A empresa, a 777. Que é detentora de 70% do futebol do Vasco, prefere essa filosofia, de não dar satisfação, resolve os seus problemas internamente. O futebol brasileiro não aceita isso, não encara isso como uma realidade, e tornou o ambiente muito turbulento, muito forte. E é assim que o Vasco segue para tentar sua segunda vitória no Campeonato Brasileiro, sábado, e logo contra um adversário. Praticamente imbatível lá dentro de Fortaleza. O Ceará não perde há muito tempo, são quase 20 jogos sem perder. É um time de muita intensidade, como eu disse na abertura, acabei de ver o jogo contra o São Lourenço, um jogo difícil contra um time argentino de pegada, de força, que tem inclusive um jogador mundialista, o Sanches, mas que acabou cometendo um pênalti no final, volante colombiano, que joga mais recuado. Mas tem um bom time, um time competitivo, que o Fortaleza havia vencido lá na Argentina por 2 a 0 e o Fortaleza estava 100% até hoje. E até praticamente os 50 minutos estava mantendo os 100%, mas não com uma vitória. Acabou caindo um pênalti do Sanches, e Iago Pikachu acabou fazendo o terceiro gol do Fortaleza. Então, o Vasco vai para Fortaleza para enfrentar um time que, dentro dos seus domínios, é muito forte. É um time muito competitivo, é um time que corre demais. E o Vasco vai ter que conseguir essa vitória na marra. Porque, olha, o ambiente é de turbulência, é de pressão, mas há uma certeza, eu falei isso aqui ontem, estou ratificando. Isso só vai mudar quando o Vasco vencer. O Vasco precisa vencer. O Vasco precisa ter um resultado positivo para conseguir ganhar corpo, para conseguir. Ter um pouco mais de calma e de tranquilidade. O técnico Maurício Barbieri, que hoje recebeu, na verdade, ele não foi nem comunicado ainda, pelo que eu soube. Porque eu falei durante a tarde com o advogado do Vasco Marcelo Jucar, porque numa segunda instância, porque na primeira instância o técnico do Vasco foi suspenso por duas partidas pela expulsão no jogo contra o Atlético Mineiro. Algo muito, muito estranho que Barbieri não é treinador desse tipo. Não é um treinador que faça gestos, que agrida verbalmente alguém. Existem treinadores como o Daí Helma no jogo contra o Santos, Santos e Vasco em São Januário, que só faltou da cambalhota. Dorival Júnior mesmo participa e grita e reclama falta de cartão. Se não os mais famosos, Jorge Sampaoli, que. Quase falta parir um filho na beira do campo. Abel Ferreira, da mesma forma, o técnico do Palmeiras. Eduardo Cudê, do Atlético Mineiro. Treinadores sanguíneos, como se fala no Rio Grande do Sul. E o Barbieri é mais calmo e até se critica muito ele por isso. Tomar dois jogos de suspensão é muito duro. E é muito forte. E é muito, de alguma maneira, muito estranho por parte do tribunal imputar a um técnico, que inclusive. Quando foi relatado na súmula que ele teria dito dois três palavrões sem que haja uma imagem de que ele teria proferido isso em direção ao Rafael Claus. Na verdade, o quarto árbitro é que fez a deduragem, dedurou o Barbieri e ele foi expulso sem nenhum tipo de, de defesa, argumento, nada disso. Foi expulso Houve até a ida dele ao vestiário, junto com o diretor executivo Paulo Brax, depois daquele jogo, até para conversar com o Klaus, saber o que, que houve, pedir desculpas se de alguma forma ele se sentiu ofendido. E, diante da suspensão que ele cumpriu no primeiro jogo contra o Palmeiras, o Vasco correu atrás de um efeito suspensivo e Maurício Barbieri comandou o time na partida contra o Santos. Ele estaria fora da partida contra o Santos. E aí houve é, uma nova. Ação um novo julgamento em segunda instância. O Vasco se preparou hoje através dos advogados Marcelo Jucá e Amanda Boré, e os advogados do Vasco tiveram lá uma derrota apertada, foi 4 a 3. E Maurício Barbieri continua suspenso. Eu não tive ainda por parte do Vasco, mandei uma mensagem ao Paulo Brax, mandei uma mensagem ao Dr. Marcelo Jucá. O Dr. Marcelo Jucá me disse isso, que foi uma uma derrota apertada, mas há uma indignação por conta da manutenção da suspensão de Maurício Barbieri por dois jogos, ele terá que cumprir domingo contra o Fortaleza. Não sei se há espaço para recurso, para mais um efeito suspensivo. Está muito em cima, já é quarta-feira. Talvez seja complicado. Mas o Vasco vai tentar alguma coisa. Porque a delegação viaja na sexta-feira, no final da tarde, para Fortaleza, vai chegar tarde da noite na capital cearense. E não quer se ver privado do técnico Maurício Barbieri. Não tenho a informação correta daquilo que o Vasco vai fazer, mas alguma coisa vai ser feita. E eu posso adiantar: o Barbieri vai para Fortaleza. Ele vai viajar para Fortaleza, mesmo que fique no hotel, mesmo que ministre a palestra, porque o suspenso que está, ele não pode ir nem ao estádio. Mas alguma coisa o Vasco vai tentar para que Maurício Barbieri esteja. Dentro do, do processo, da ideia do jogo, o que realmente é muito pesado. Já está nesse momento difícil, de tanta cobrança, ainda leva essa. Olha, Barbieri está realmente num momento iluminado, para não dizer o contrário. Ele vai ter que buscar alternativas. Ele não vai ter Pedro Raul, jogador que está suspenso pelo terceiro cartão amarelo, tomou o terceiro cartão amarelo na comemoração do gol de Matias Galassi. E aí, existem algumas opções que a gente vai falar já já. Mas uma outra alteração ele vai fazer. Eu posso confirmar isso aqui. Robson não será titular sábado. Robson Bambu, em função até da questão de de não ter feito um bom jogo, muito pelo contrário, foi mal no jogo de sábado, errou muito no jogo de sábado, foi infeliz em várias decisões. Robson Bambu está fora, não será o titular. Foram 11 jogos dele com a camisa titular do Vasco. E, como eu disse, a última muito ruim. Quem ganha a oportunidade é Manu Capasso. Manuel Capasso, zagueiro argentino, que vai ganhar provavelmente a oportunidade. Apesar de ainda não, não ter a confirmação oficial, o Miranda corre por fora. É bom a gente lembrar que o Miranda foi o titular no início da temporada. Ele saiu exatamente no jogo com o Flamengo, que o Vasco venceu e a Lima no Capasso entrou. E ele se manteve. Isso foi no dia 5 de março, na vitória por 1x0. Ele se manteve para as semifinais e no primeiro jogo da semifinal ele foi protagonista pelos dois lados. Porque ele entrega um gol para o centroavante do Flamengo, Pedro, numa saída de bola tola por dentro. Ele toca a bola na, no pé do Pedro e acaba fazendo também um gol de cabeça. no Capasso é um zagueiro estilo zagueiro patrão, que talvez esteja faltando. Aquela imposição física é muito bom pelo alto, é um jogador de muita capacidade aérea. Como eu disse, tem 26 anos, completados no último dia 19 de abril, mas jogou apenas seis partidas, e como também informei, com um gol marcado contra o Flamengo, quando ele acabou também ficando marcado, como eu disse, pela entrega da bola para o Pedro. Será que vai mudar muito a entrada de Capasso? Será que é justa a saída de Robson Bambu? Eu vou ouvir meu companheiro, comentarista do canal, da plataforma Atenção Vascaínos e também do AV, querido Jean Faísca. Faísca, o que, que muda a entrada do Manu Capasso, a saída do Robson? É justa, não é justa? Capasso merecia uma oportunidade e vai dar ganho à defesa do Vasco? Fala, Faísca! E esse possível retorno do Capasso à equipe titular do Vasco no próximo sábado contra o Fortaleza, eu acho que é algo que pode agregar a essa defesa do Vasco. Lembrando que o Bambu fez uma partida bem abaixo contra o São Paulo, só que em outros jogos desse Campeonato Brasileiro da Série A, ele acabou fazendo bons jogos. Quem não lembra da partida que ele fez, por exemplo, da estreia no Vasco no Campeonato Brasileiro contra a equipe do Atlético Mineiro? Só que, infelizmente, esse último jogo deixou muito a desejar. E o Vasco fez um investimento no Capasso, um jogador aí que veio com um histórico para ser titular, dentro daquilo que tudo envolveu essa negociação. Eu vejo o Capasso muito melhor do que o Bambu, principalmente no jogo aéreo, tanto ofensivo quanto defensivo. E o Vasco, é, ofensivamente, tem levado pouco perigo ao adversário nas bolas aéreas. O Vasco que praticamente aí com a grande estatura tem apenas o, o Pedro Raul e o outro zagueiro, Léo, que não é um exímio cabeceador. O Capasso, quando teve a oportunidade, por exemplo, num, num jogo grande contra o Flamengo, fez um gol de cabeça. É verdade que deixou a desejar, principalmente quando foi sair jogando e colocou a bola no pé do Pedro. Também depois teve a questão é, do pênalti que ele acabou cometendo. Agora, enfim, precisa de ritmo, precisa jogar. E eu acho que pode qualificar essa saída de bola do Vasco. Eu vejo que hoje fica muito carregado em cima do Léo. E o Capasso, apesar de ter errado contra o Flamengo, é um jogador que se caracterizou na Argentina por ter uma boa saída de bola. Então eu acho que pode voltar aí o, o Capasso no próximo final de semana para a gente ver como que se comporta. E outra coisa, é um jogador que tem um contra um mais forte. Ele não é driblado tão fácil como é o, o Bambu. É um jogador que tem essa questão do físico do argentino, que marca mais de perto. Eu acho que está faltando isso a zaga do Vasco. É muita passividade, muita gente olhando e os adversários podendo tocar a bola ali na frente da área do Vasco. Então acho que é uma boa esse retorno do Capasso à equipe titular. Valeu, Janzinho. Também concordo. Acho que o Mano Capasso tem que voltar. O Robson não anda bem. Mas olha, não para por aí não, tá? Porque como eu disse, o Pedro Raul tá fora, terceiro cartão amarelo e o Barbieri está buscando uma solução para o ataque. Ele precisa escolher um jogador para substituir. Mudança de esquema, acho novamente muito difícil, porque não é da filosofia do Barbieri, é o jogo posicional. Sem Pedro Raul, eu diria que três jogadores são favoritos. Ah, um deles entrar no jogo de sábado em Fortaleza. O mais favorito de todos é Alex Teixeira. Alex Teixeira é um jogador que, inclusive, tem sido testado quando o Vasco. É, precisa fazer alguma alteração tática, ele vai para o ataque, vai para o comando do ataque. Lembra até nesse jogo contra o Flamengo, que há um gol de Alex Teixeira por dentro, como um centroavante, numa jogada de fundo pelo Pedro Raul, numa inversão de valores, Pedro Raul vai no fundo, cruza e o Alex Teixeira entra antecipando o zagueiro do Flamengo e faz o gol. O Alex Teixeira faz mais essa função de um centroavante móvel, de um centroavante que consegue jogar do meio. Da intermediária para dentro, tem essa velocidade, mas aos jogadores da posição. O Juan Cruz, jogador que veio do Santos, que de alguma maneira poderia ter uma oportunidade, mas sempre que entra, não entra sendo aquele jogador, sendo aquele né, aquela força enorme, então o Juan Cruz seria uma alternativa. Além do Juan Cruz, a gente poderia também colocar o Eginaldo que também seria uma alternativa. O Ignaldo é um jogador de, de boa qualidade, mas que não tem ido constantemente para o banco. Eu acho que o Ignaldo, nesses três aí, é o que está em terceiro lugar. O Ignaldo tem sido preterido no banco para Eric Marcos. O Ignaldo que foi para o banco no jogo contra o Santos, porque o Juan Cruz não foi. O Ignaldo foi para o banco. No jogo com o Fluminense, entrou até teve a oportunidade de dar a vitória ao Vasco, depois foi para o jogo do Santos e só foi porque o Juan Cruz acabou sendo é, excluído por conta da, da, da relação contratual. Mas, por exemplo, em Curitiba, quem foi foi o Eric Marcos, sábado em São Paulo, quem foi foi o Eric Marcos. Então, o Ignaldo me parece estar aí é, numa terceira escala para substituir o Pedro Raul. Figueiredo, como centroavante, não há essa possibilidade. Figueiredo não vai ser testado nessa posição enquanto Maurício Barbieri estiver no comando do Vasco. Figueiredo é um jogador de lado de campo pela concepção do treinador Cruz Maltino. Mas eu diria hoje que a maior tendência é a do Alex Teixeira. Pode acontecer uma outra alteração também. Essa é um pouco mais difícil, até pelo tamanho do jogador. Ser é um jogador de seleção uruguaia, mas o Puma Rodrigues não está agradando. Não tem agradado o Puma Rodrigues, o Puma principalmente na marcação. E olha, ele vai pegar uma carne de pescoço no sábado, que é o atacante Moisés do Fortaleza. Atacante driblador, vai para dentro, muita força. Jogador que veio do Concórdia, depois foi para Ponte Preta, e foi pro o Fortaleza e está jogando demais. Ele inclusive destruiu o Fluminense na vitória do Fortaleza por 4 a 2 Então o Puma, que não está agradando, como eu disse, no jogo com o Santos, largou a marcação do Lucas Lima. No jogo com o São Paulo, deu muitas brechas por ali também. O Puma Rodrigues poderia sair para a entrada do Paulo Henrique. É uma perspectiva menor, porque, como eu disse, aí tem também o tamanho do jogador. Como eu disse, o Puma é um jogador de seleção uruguaia. Está vivendo um momento não tão bom, mas é um lateral de boas qualidades, precisa melhorar principalmente na marcação. E aí é uma questão de opção do técnico Maurício Barbieri. Ter a qualidade técnica que ele tem, indubitável, um jogador que sabe tratar a bola ou ter um jogador de mais potência, de mais força, de mais competição, sem tanta técnica para marcar o Moisés e conseguir chegar à frente como é o Paulo Henrique. Enfim, é uma decisão que o técnico Maurício Barbieri tem que tomar até sexta-feira. Para escolher uma equipe que tenha uma formação mais compactada, mais agrupada, mais competitiva. E uma formação que também privilegie um jogador que hoje teve uma notícia muito importante: o lateral Lucas Piton. Você vai ver aí no site do Vasco, ele é pré-convocado para a seleção italiana. É bom lembrar que o Piton ele é, é um jogador comunitário, ele tem cidadania italiana. Então ele foi pré-convocado pela seleção italiana para o Final Four da Liga das Nações. E a gente pode até ler o texto aí que está no site também, é, a respeito da, da maneira como o Piton poderá ser aproveitado. Ele foi pré-convocado, não quer dizer que irá, tem que ter a convocação. Ele poderá participar dessa, dessa competição, Final Four, na Holanda que a Itália vai ter uma semifinal diante da Espanha no dia 15 e a final de terceiro lugar ou decisão no dia 18 é bom lembrar que o Campeonato Brasileiro joga no dia 11 e depois volta no dia 21 tem aí uma data para as seleções então dia 11 o Vasco joga contra o Inter e dia 21 Inter em Porto Alegre e dia 21 o Vasco pega o Goiás no Rio de Janeiro em São Januário Lucas Piton está aí explicando o site do Vasco, possui dupla cidadania e é o líder de assistências do gigante da colina. Então, tendo um gol marcado, um jogador como esse, que sabe tratar a bola, sabe, né? tem gosto pela bola, talvez tenha que se criar também uma alternativa para ele poder jogar mais do que ficar somente. O um jogador que é convocado para uma seleção italiana e fica só marcando, será que esse jogador não merece ter uma oportunidade maior? Enfim. O Vasco até fez esse anúncio hoje, porque essa decisão estava desde ontem, até para dar uma valorizada também nos donos contratados, bem ou mal. O Vasco tem um lateral direito da seleção do Uruguai, tem um lateral esquerdo pré-convocado para a seleção italiana, tem um, um meia, que apesar de ser muito discordante de muitos torcedores do Vasco, o Matias Galassi é convocado para a seleção do Paraguai principal o tempo todo, então não deixa de se valorizar também os gringos do Vasco. Estão vivendo um bom momento. Bom, como eu disse, o Fortaleza, nosso adversário, venceu essa noite o São Lourenço de Almagro pela Copa Sul-Americana, 100% de aproveitamento. Destaque do time, o atacante Moisés, muito bom jogador. É, alguns jogadores conhecidos, como o Pikachu, como o Thiago Galhardo, é um time treinado pelo bom Juan Pablo Voivoda, o argentino Voivoda. É um time que vai dar muito trabalho, está na na colocação intermediária no Campeonato Brasileiro, tem 10 pontos, é o 11 primeiro colocado, perdeu a última partida para o América Mineiro em Belo Horizonte. Há ali uma pressãozinha normal, porque o Fortaleza tem muita confiança no seu futebol. O Fortaleza tem disputado competições sul-americanas, até Libertadores recentemente, e há uma confiança grande. Hoje o Fortaleza não tem mais aquele temor de pegar um time de camisa em sua casa ou jogar fora e não jogar. É bom lembrar que, por exemplo, o Fortaleza foi a Curitiba e venceu o Curitiba por 3 a 0. O Fortaleza pegou quatro grandes equipes nesse bolo de campeonato e conseguiu ótimos resultados. Eu estou pegando aqui do, do news de ontem. O Curitiba, na verdade, o Fortaleza foi a Curitiba, venceu por 3 a 0. Venceu o Fluminense em casa por 4 a 2. Empatou em casa com o Internacional e empatou em casa com o São Paulo. 1 a 1 e 0 a 0. Mas foi até a Arena Grêmio. Empatou com o Grêmio 0x0 e contra o Corinthians dominou o jogo, cedeu o empate. Foi 1x1. Então é um time muito bem treinado, vai dar muito trabalho para o Vasco e a gente fica aí na expectativa daquilo que o Maurício Barbieri vai conseguir arrumar, vai conseguir ajustar para tentar né, ser um obstáculo né, do, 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 do Fortaleza, do bom Fortaleza. E olha, eu queria fazer aqui um registro porque. A gente tinha uma expectativa muito grande, e eu tenho trazido essa informação aqui, porque minimamente esperava, até baseado no que aconteceu ontem, por conta da torcida. A gente tinha uma expectativa de que algum dirigente do Vasco pudesse falar. E quando a gente fala dirigente, é o Paulo Brax, é o Abel, que é um diretor técnico, mas é um dirigente, e o Luiz Melo, o CEO da SAF. Porque... O Vasco está vivendo um momento complicado, está vivendo um momento difícil, com muitas notícias, muitos boatos, a torcida chateada, o que aconteceu ontem. E, e eu estou aqui fazendo um registro de apenas lamentar, não pelo atleta, mas amanhã quem vai na entrevista coletiva é Gabriel Peck. que tem um dado importante: Gabriel Peck vai completar sábado 150 jogos com a camisa do Vasco. Mas eu vou dizer, sou eu que estou falando, tá? Acho uma covardia fazer isso com o PEC. Uma covardia. É um menino, é um jovem, é um jogador que tem que amadurecer, mas se entrega, luta, tem feito um bom campeonato, nas últimas duas, três partidas não tem jogado bem. E eu lamento profundamente que nenhum dirigente do Vasco, não sei quem decidiu isso, não sei quem, quem tomou essa postura, não sei para onde foi isso. Mas acho lamentável, porque nós da imprensa gostaríamos muito de ouvir o dirigente Paulo Brax, o CEO da SAF, Luiz Melo, o Abel Braga, para entender um pouco de posturas do Barbieri, a gente cobrar um pouco da questão de contratações, de montagem de elenco, de planejamento. E eu não sei. E vou dizer mais uma vez aqui, e falo de cátedra, de cadeira porque desse assunto eu entendo. O Vasco da Gama está se comunicando muito mal com o seu torcedor, muito mal, péssimamente, péssimamente. Acho uma bola fora imensa, porque amanhã não vai ter em cima do lá só. A gente vai mudar para tirar o pec. Aí é vergonhoso com o pec. Sexta-feira o time vai para Fortaleza e aí vai passar sim. Tranquilo, ninguém vai falar absolutamente nada? O que é está acontecendo, gente? Qual é o problema? Qual é o medo? Qual é o receio? Eu volto a dizer: não sei quem tomou essa medida, quem deixou de tomar. Eu disse aqui durante a semana que seria imprescindível. Até entenderia se o Barbieri não falasse. Até entenderia. Mas quem está no comando? Se a falar. Precisa falar, precisa dar a cara tapa. Vocês estão com medo de quê, gente? Qual é o medo de vocês? Diga a realidade. É o que justificar, por exemplo, não ter dinheiro no meio do ano? É real para o torcedor? Dá o papo reto. Por que que não tem dinheiro no meio do ano? Quem é que vai contratar? Por que que vai contratar o Serginho? Tem dinheiro, não tem dinheiro. Vai pintar aí antecipação? Qual é o problema de falar isso? O Vasco está com situações em atraso com os clubes e continua. E ninguém fala nada e fica por isso mesmo o nome do Vasco que está aí, caros amigos. Ninguém vai dar uma satisfação ao torcedor. Então eu lamento profundamente e volto a dizer a palavra para é covardia com o Gabriel Peck. O Gabriel Peck que vai estar amanhã na coletiva e eu faço questão de estar. Vou perguntar quem botou você aqui, Peck? Por que, que você foi escolhido? Porque eu acho isso errado, gente. Coitado do menino, vai falar o quê? O que, que a gente vai perguntar pro Peck? Vai dizer o quê? Você tá incomodado de jogar com o pé trocado? Você não quer ouvir isso, não. E olha, palmas ao Gabriel Peck. Palmas! Que o Gabriel Peck tá indo lá botar a cara e é um menino. Imaginei até experientes. O Léo falou semana passada, ok. E o Jair falou na semana anterior. Não tem outro jogador experiente para botar? Não, não tem, tá? Talvez o Léo Jardim fosse uma opção? Mas vai botar o Peck? Essa semana não era para isso. Essa semana tem que vir ao torcedor e dar explicações administrativas e esportivas. Então eu lamento profundamente uma decisão que eu não sei de onde veio, não sei quem criou isso, não sei quem foi. Eu mandei agora há pouco até uma mensagem ao diretor de comunicação. Da, da Vasco Safio, o Felipe Costa, perguntei, vem cá. E não tive uma resposta, perguntei uma outra situação, e no Boas talvez ele não tenha visto, mas gostaria que ele me desse uma posição. Por quê? Principalmente depois daquilo que aconteceu ontem. Não sai uma nota, nenhuma notinha oficial, pelo menos. Nada! O que o torcedor do Vasco fez ontem, então! Não valeu nada! É isso? A manifestação do torcedor, tudo bem! Foram lá 50 torcedores, talvez não representem a grande maioria, mas tem muita gente com o mesmo sentimento, indignado. O torcedor do Vasco quer ouvir alguém, quer entender alguém. Do CEO Luiz Mello, a questão administrativa, da questão de grana, de antecipação de aporte, do diretor executivo Paulo Brax, a questão de montagem de elenco, quem vem no meio do ano, quem não vem, de Abel Braga, se ele tem ingerência em cima do Barbieri, se vai mudar a postura tática, se ele cobra melhores substituições, ora bolas! São Vasco, gente! Vamos, vamos, vamos acordar! Vamos, vamos dar uma acordada nisso aí? Não tá legal, cara. Tá feio. Tá feio. A sorte, me parece, é que o grupo tá unido, o time tá unido, porque quando o Gabriel Peck topa ir a uma entrevista dessa, é sinal de que os caras não estão com medo, estão confiantes no trabalho. Eu trouxe isso ontem aqui no news. Eu Ouvi várias pessoas do futebol ontem, membros de comissão técnica, que me disseram: ó, oh, a gente vai virar esse jogo. O time não tá jogando tão mal, a gente vai melhorar, tem que melhorar algumas situações, vai reforçar no meio da, da temporada. A gente quer entender também com que dinheiro. Vai ter dinheiro? Não vai ter dinheiro? Cadê o dinheiro? Onde está o dinheiro? A gente quer entender isso. E ninguém está fazendo isso aqui, uma cobrança desmedida. Eu já falei para todos. Eu não faço questão nenhuma de ser ou popular ou impopular. Eu não quero brilhar nem quero representar ninguém. Eu faço meu papel jornalístico. Eu estou aqui cobrando uma posição que nós somos o caminho para o torcedor. Eu tenho centenas de pessoas. Nesse momento eu tenho 4.500 pessoas me ouvindo. As pessoas param para ouvir a gente. As pessoas nos param na rua, as pessoas nos param no aeroporto. Tem na gente um esteio, um caminho para cobrança. E eu hoje quando vi no grupo de imprensa, o anúncio do Gabriel Peck disse, sacanagem. Tá errado, porra. Tá muito errado. E volto a dizer, olha, palmas ao Gabriel Peck, a quem vou cumprimentar amanhã e vou dizer: você é muito corajoso de estar tá aqui. E é isso, também tem que botar a cara a tapa, legal. Só que eu acho que nessa semana alguém da direção tem que falar, pelo amor de Deus. Cadê a comunicação do Vasco, gente? Que comunicação é essa? Que coisa mais ligada a é institucional, é institucional, não. O Vasco é um clube institucional somente, muito pelo contrário. O Vasco é um clube de futebol, de 20 milhões, de torcedores enlouquecidos, apaixonados e muito machucados. Porque se vocês não entendem o que é o Vasco. Então, digam. Se vocês não sabem o que é o sentimento do Vasco, digam. eu estou falando isso aqui pelo meu trabalho, porque eu me sinto prejudicado. Que amanhã eu vou lá, cumprir o meu dever, vou fazer a entrevista coletiva, vou participar, vou trazer a noite no news, mas me sinto incompleto no trabalho. Eu não posso perguntar ao Gabriel Peck: Peck, você acha que tem que mudar o esquema tático? Peck, você acha que vai ter dinheiro no meio do ano para contratar jogador? Peck, você acha que faltou jogador no meio de campo a ser contratado? Que o Vasco não contratou jogadores para meio de campo? O menino não pode me responder isso. E aí fica aquela entrevista, né? Rami-Rami enfadonha, que aí tem meia dúzia de analistas de coletivo agora que reclamam por isso. Então eu vou cobrar de novo. E sexta-feira estarei em Fortaleza, faço questão de ir ao hotel do Vasco, vou no sábado, porque eu quero entender. Ué, o que está que acontecendo? Qual é o receio? Qual é o medo? errado muito errado muito errado extremamente errado 2153 a gente vai para o intervalo comercial e na volta a gente vem com o segundo bloco do News vou dar uma lida aqui nas mensagens do chat e a gente volta já já e h 55. Precisarem saber alguma coisa de Vasco, pergunta para quem sabe. Para quem tá muito tempo dentro do Vasco, há muito tempo. Desse clube tem muita gente que conhece demais. Pergunta, tá? Vou cobrar nada não, é de graça, pelo amor que eu tenho a esse clube. Pelo amor que eu tenho ao Vasco. Só respeitem um pouco mais. Barros Barreto, refrigeração. Rua Barros Barreto, loja 107A. E bem, bom sucesso. Montagem de borracha para geladeiras e freezer sob medida. Uma das poucas lojas que fazem isso no Rio de Janeiro. Venda de compressores para geladeiras. Venda de peças e acessórios para geladeiras, ar-condicionado e máquinas de lavar. Venda de gás de refrigerante para ar-condicionado e geladeira. 021-2209-5754 procura a rapaziada lá que eles vão dar um apoio bacana para vocês. E o renda extra, hein? O renda extra tá ajudando muita gente a ganhar dinheiro, até R$ por mês. Você tem na descrição um link para você comprar o curso Lucrando em Home Office por R$ reais Você baixa o curso, compra e você vai ter uma equipe de suporte, vai dar toda a assistência para você, vai ter toda a condição para você poder aprender. E você aprendendo, você ganha um dinheiro legal, tendo uma boa internet. O curso não é tão difícil assim. Mas se você não aprender, os caras devolvem o seu dinheiro. Olha só que maravilha, cara. O dinheiro é devolvido e você consegue recuperar a grana. Tem nada a perder, tem muito a ganhar. É o Renda Extra, lucrando em Home Office, aqui no canal Atenção Vascaínas. Grande abraço ao Renan Rodrigues, ao Ricardo Santana, ao Luiz Miguel ao Sérgio Luiz Schluter, ao Webert Fersan, a Carol e Isaías Bastos. Grande abraço, muito obrigado aí pelo carinho de vocês. É... Gente que entrou aqui de membro do canal, deixa eu ver aqui. Grande abraço ao Erivel Tubarão. Carol e Isaías Bastos, entrou como membro do canal. Muito obrigado aí pela, pela confiança, pelo carinho que vocês têm conosco. Giovanni Giovani Leitão também entrou aqui. Grande Giovanni, muito obrigado. Alberto72, cadê a P do Orediano? É outra pergunta, né? Então tá. Queria perguntar ao Abel por que não usa o Orediano, né? Isso é importante, cara. É... Ao... Quem mais aqui que mandou mensagem? Bruno Rodrigues testaria o Figueiredo. Cara, esquece, o Figueiredo não vai jogar de centroavante no Vasco. Não vai, não vai. Giovanni diz aqui, Flávio, de caravana do Piauí para Fortaleza, quero tirar uma foto com você. Pô, aí é sacanagem, velho. Aí você me quebra. O cara sai do Piauí para Fortaleza, cara. É muito amor, gente. É muito amor, cara. É isso que me deixa mais indignado, absolutamente indignado. Eu que tô tendo a oportunidade e vou fazer os 38 jogos do Vasco, de viajar por esse Brasil. É um negócio inacreditável o amor desse torcedor, cara. Vocês precisam dar uma satisfação a esse torcedor, cara. Sabe? Isso é futebol, cara. Vocês sabem disso? Vocês estão entendendo isso? Vocês sabem o que é o Vasco? Vocês entendem o Vasco? Pelo amor de Deus. Né? Eu, acho, eu acho que tem, tem alguma coisa aí que não tá legal, cara. Essa relação essa relação não tá boa, cara. Precisa melhorar essa relação com quem consome. Que a bola vai entrar. Tem muita confiança que a bola do Vasco vai entrar. O time tem jogado de uma maneira competitiva. Deu um azar danado. No jogo contra o São Paulo, deu azar. Bobiou individualmente. O Robson não jogou nada. Contra o Santos, o goleiro do Santos fechou o gol. O Santos deu um chute no gol e fez o gol. Nós estamos também cagados de urubu. Mas a sorte acompanha os competentes. Bora trabalhar agora. O entorno não tá legal, cara. Absolutamente não tá legal. Aí fica pipocando notícia e tudo quanto é lado. Ah, eu atraso de salário, é aquilo, aquilo, outro, aquilo outro. As pessoas mandam mensagem pra gente de três em três segundos. Confirma isso, confirma aquilo, confirma aquilo lá, Tá acontecendo isso, porque é só tragédia. É só tragédia. Né? Então, é que dá um basta nisso em campo, óbvio, e fora de campo, dando uma satisfação. Tudo bem que não é para desmentir cada notícia que saia. Dá satisfação, mas tem coisas macro que precisam ser faladas. O que aconteceu ontem do torcedor ir lá no escritório da Vasco SAF e depois ao CT, isso merece um pronunciamento. Isso merece uma satisfação. Aquelas pessoas não foram lá, espero que não, questão política, acho que não, tá? Mas não foram lá à toa também. Claro que sempre tem aí uma rusga, alguma coisa, mas fora isso, tem muita gente chateada, cara. Tem muita gente angustiada, gente que ama demais o Vasco, que é apaixonada pelo Vasco. O Vasco é um clube espetacular, gente. Um clube gigantesco, uma torcida enorme. Tinham 5 mil Vascaínos na arquibancada do Morumbi num sábado à noite, engolindo 60 mil tricolores, cara. Tinham 3 mil Vascaínos no jogo contra o Galo em Belo Horizonte, engolindo os torcedores do Atlético no gás. Mais de 3 mil em Curitiba. O que, que é isso, gente? É só uma satisfação. É só dar real torcedor. Não tem problema, não, cara. Dá real. É só real. Bom, vamos lá. É... E é por isso, né? Que aí tem muito Dívice me disse, né? Não tem nenhuma informação de bastidor. E aí aparece: atrasos de salários. Não estão atrasados. Não estão atrasados. Salários estão 100%. Eu apuro isso com empresários. Hoje, por exemplo, saiu uma matéria é, que circulou em geral de salários dos jogadores. Eu liguei para pelo menos 10 a 12 jogadores do Vasco. Teve um empresário até que me disse o seguinte: caramba, eu não sabia que meu jogador ganhava tanto assim, vou cobrar a comissão dele. Mas isso aí acontece por causa do momento. E também porque não se fala. Não se justifica as coisas. E aí começam a surgir vários problemas. É isso. Atura. Faz parte. Desde que o futebol é futebol, sempre foi assim. Mas aí pinta, salário de jogador divulgado, atraso de salários, brigas na gestão de que o Luiz Melo não se dá bem com o Paulo Brax, começa a se criar né? aquela seléma enorme. Silêncio, poucas palavras, mas o que eu posso trazer a você, torcedor? E aí a gente vai pelos outros cantos, né? Porque pode até querer embarrear, mas não vai conseguir. Né? Porque a imprensa corre atrás. E olha que a cobertura do Vasco é boa, hein? Pessoal é fera, hein? Pessoal corre atrás pra caramba. O Vasco, sim, está buscando, através do executivo, do Paulo Brax, e de um timaço aí de muita gente do Scout, tem 12 caras aí que ficam o dia inteiro correndo atrás. Hoje eu falei com dois, três empresários, já, já me ligaram, já pediram, já falaram. É um trabalho de formiguinha. E o Vasco está atrás, sim, de criar no elenco é, uma condição... De, de reforçar principalmente o setor de meio-campo. De tem que reforçar o setor de meio-campo. De tá? O Vasco tá atrás, como eu disse, de um atacante, já fechado, o Serginho, atacante que vem da Turquia, de um volante, que a gente vai falar já já, mas o meia é uma prioridade buscar esse jogador. Eu hoje tive é, a informação de que tem duas vertentes. Se trabalha com jogadores nessa questão de encerramento de contrato em 30 de 6, poder vir pelo projeto e pela grana, porque tem dinheiro para pagar um salário bom. Dentro de um orçamento tem dinheiro para pagar um salário. Não se pode é comprar o jogador, se despender para comprar de um clube, só que essa posição de 10, o jogador livre nem sempre é o cara. Né? Aí o Rames Rodrigues, que é um exemplo. Rames Rodrigues é um jogador de nome. Mas aí a dúvida: está jogando bem? vai aceitar ganhar, de repente, um salário que não seja igual ao que ele ganhava na Europa? E aí você busca uma outra alternativa de um jogador como, por exemplo, o Rojas. Estava para ir para o Botafogo, hoje já saiu notícia dele no Corinthians, que o Corinthians não quer. Por quê? Porque o contrato dele está terminando, ele não está nem jogando mais no Racing, e o empresário deve estar tá tirando para tudo quanto é lado. O jogador que era preso ao Racing vai sair livre, vai ter o próprio passe e está no risco, como é o Germancano. Já mancando, quando saiu do Independente Medellín e veio para o Vasco, ele estava livre. Ele rompeu o contrato lá e alugou o passe ao Vasco da Gama. Da mesma forma agora, ele alugou o seu passe ao Fluminense. Então, esse tipo de jogador é que os scouts estão correndo atrás. E assim meias. Jogadores que o Vasco está correndo atrás. Já soube de gringo e já soube de brasileiro, mas muito mais de gringo. De buscar-se um jogador gringo e. A outra vertente é esperar antecipação, porque o Paulo Brax esteve na Europa, antes do jogo do Palmeiras, e conversou: olha, para investir num jogador tem que antecipar uma grana. Porque essa grana que está agora para o meio do ano é uma grana para buscar jogadores bons com salário é, livre, apenas salário. E eu já falei isso aqui ó, há um mês. O Vasco traria jogador no meio do ano pelo salário, não comprando. Já falei isso aqui. Agora, é, há o pedido de uma antecipação. Eu posso falar uma coisa para vocês? Dar real para vocês? Acho muito difícil. Acho muito difícil que a 777 faça essa antecipação. De setembro para ali julho, agosto. Acho muito difícil. Muito difícil. Então, acho que tem que trabalhar em cima dessa questão de criatividade de buscar jogadores. Bons, não galácticos, mas jogadores bons. E eu soube hoje que até por conta do Paulo Brax ter vivido uma experiência no Internacional, ele está é, é, com essa expectativa. Por exemplo, o atacante Wanderson é um jogador que ele contratou, acabou que não colocou o jogador em jogo porque ele foi demitido. Pouquinho antes, quando o Inter perde para o Globo na Copa do Brasil, ele é demitido. Mas o é um jogador que veio da Europa, veio de mercados alternativos, e está aí, arrebentou. Da mesma forma, não foi o Paulo Brax, mas foi a gestão do Internacional, trouxe o Depenha. Lembra do Depenha? Jogador que o Vasco quase tentou e, por conta de passagens, acabou não trazendo? O Depenha, <laughs> perdão, o Depenha, ele é um jogador nesse perfil. Não é um jogador caríssimo, é um jogador que estava livre e que ajudaria demais o Vasco é muito bom jogador então é dentro desse perfil desses jogadores que como alternativas de mercado que todos os clubes procuram tá e o Inter como exemplo Wanderson, e esse time que o Inter formou trouxe o alemão trouxe o Pedro Henrique jogadores que vieram de clubes alternativos também o Inter chegou ao vice campeonato brasileiro agora é regra isso nem sempre a maioria das vezes é exceção Vai ter que se apostar nesse tipo de jogador. E tem que ser um jogador muito bem mapeado, tem que ser um jogador muito bem estudado, com muitas informações, para não dar problema. Agora, o que eu posso dizer é que deu barata-voa. Está todo mundo correndo atrás, já estava mais do que nunca agora. Atrás de meia, atrás de um jogador, talvez, para fazer sombra ao Pedro Raul, buscar um jogador para fazer essa sombra, o Ignaldo e Juan Cruz. Não estão ainda com esse estorvo todo, talvez um jogador. O Serginho vindo para o lado do campo, um meia, um volante. A questão do volante, o Campuzano, que joga no mesmo clube do Serginho, é o nome que o Vasco já contactou e o Paulo Brax não escondeu isso de ninguém. O jogador que é do Boca, tem o um contrato com o clube turco até o final da, da janela, aí dia 30, e também vai ficar livre. Mas já soube que o Campuzano não é o único. Existem outros volantes que o Vasco está atrás dentro de possibilidades. Volante é uma posição que tem, né? não precisa ser é, um jogador galáctico, tem que ser um jogador bom, um jogador útil, aquele jogador carregador de piano, mas que faça o jogo andar. O Campuzano tem essa característica, mas o Vasco tem outros nomes para essa posição. Um outro jogador que está em observação, é o Paulo Vitor, lateral esquerdo. O Paulo Vitor tem contrato com o Vasco. Emprestado pelo Inter até o dia 30 de junho também. Então tem mais aí. Hoje é dia 24. Esse mês tem é, 30 dias, não é isso? Tem. Tem 31, né? Tem 31. Então tem mais 6, 7 dias, tem mais 37 dias como jogador do Vasco. É um jogador que está ali bem na reserva. Tem ido a todos os jogos, treina bem, né? Mas se o Internacional botar muito empecilho, botar muita coisa em cima. Não sei se o Paulo Vitor vai ficar no Vasco, não. Vai ter que se tentar aí, de repente, uma renovação de empréstimo, porque também ele não mostrou esse serviço todo para ser contratado. Até porque o Riquelme está treinando e está treinando bem, está voltando aos poucos. Só que o Riquelme está parado há quase 10 meses. Vai botar o Riquelme como risco no campeonato brasileiro? Então vai ter que se discutir também essa condição do, do Paulo Vitor para ficar ou não no Vasco. E o Serginho, hein? Atacante que tem. Mais três rodadas na Turquia. É um jogador que a torcida do Vasco não conhece, não gostou, mas a gente corre atrás da informação e de referências. Agradecer ao meu querido amigo Tébor Schmidt, do GE. Globo, que hoje me cedeu o contato de Marcelo Troisi, que é treinador brasileiro, que mora na Grécia, mas trabalha na Albânia e que conheceu, jogou contra, teve contato com o Serginho no futebol da Albânia e também do Kosovo e vai falar sobre o jogador, vai dar uma opinião é, sobre o atleta, suas características, enfim, índole, como é que ele é, enfim, vamos ouvir Marcelo Troisi como registro jornalístico, professor Marcelo Troisi, treinador brasileiro que está na Grécia, fala sobre o atacante Serginho, que está chegando para o Vasco. Fala, Marcelo. Boa noite para você, Flávio. Bom, é... eu conheci o Serginho no campeonato mais ou menos da Albânia, foi no ano de, dois, de 2016 mais ou menos. Acho que ele chegou contratado no, na Albânia para a equipe do Skanderbeg. É, o Skanderbeg é uma grande equipe, uma das melhores equipes do, do futebol albanês. Né? Foi, era sempre campeão em é, três ou quatro anos seguidos. E fazia sempre negociações. Inclusive trabalhei lá nessa função. É, no Candribeu também. E quando ele chegou era um, uma promessa, né? As pessoas... O presidente esperou bastante dele. Mas no Candribeu ele não rendeu o esperado, assim, né? Acho que ele jogou acho que, sete jogos, eu não lembro mais ou menos como foi. E, e ele foi depois... Eu não sei se foi emprestado ou ele foi vendido para o LAT, para o mesmo time, o mesmo... para o mesmo país, que era um time da Albânia. Aí eu acompanhei ele, ele fez um bom campeonato até. É, não foi, não fez muitos gols, parece que ele fez um gol, eu não lembro agora muito, mas eu lembro que era um jogador bastante rápido. É, ele... Tinha diferença porque tinha força, a patia para cima, é, faziam umas jogadas individuais e ficou um destaque da, da, do campeonato. Foi até muito bom. Só que devido ao banho, é meio complicado de, de ficar por lá, tem que se adaptar. Ele saiu de lá e foi, parece que acho que ele foi para Kosovo. E aonde é onde ele fez um excelente campeonato lá, passou para os dois, por dois é, clubes lá, para o, se não me lembro, acho que foi um, um clube que ele mais se, se destacou, foi o Scambi, e aonde é ele foi nos artilheiros do Clube Time e conseguiu fazer a contação para ir para a Turquia. Mas assim, falando sobre o atleta, ó, excelente pessoa, excelente, conheci, excelente pessoa, trabalhador, Entendeu? Tem, tem bastante boa vontade. É, na época tinha, tinha algo a evoluir, mas era, como eu te falei, era um, uma promessa que todo mundo esperava ele, ele estourar mesmo e chegar onde ele chegou, lá em cima, porque tinha acabado de chegar no, na Europa e para conhecer o futebol europeu é difícil, para jogar também é difícil, mas o Posso dizer que eu acho que é uma boa contratação. É, eu acho que merece realmente um time do, do, do grande como o Vasco. Eu creio que vai se dar bem no futebol brasileiro. Já está bem habituado, mais experiente. Então, eu creio que é uma boa contratação. Jogador rápido, é, rápido é, sempre o intuito do gol e tem uma grande característica dele que, que é boa que ele ajuda às vezes na marcação. Isso que eu percebi. Então eu creio que essa contratação é uma contratação boa, pela minha visão. Eu como treinador contaria a ele e gostaria de contar com ele na equipe. Agradecer ao Marcelo, muita gente pode estar achando que ele está desanimado. Não, é porque são sete horas a mais. Ele nos atendeu na madrugada, extremamente gentil. Mais uma vez agradecendo ao Tebra Schmidt. Ele até mandou uma mensagem depois dizendo: Pô, desculpa aí a minha voz, mas é que eu tô dormindo, estava na cama. Muito obrigado, Marcelo. Obrigado mesmo. Até mandei uma foto para ele agora aqui da entrada dele no ar, enfim, trazendo informações sobre o Serginho. Bom, duas informações para a gente fechar o News. Vou fazer mais os registros aqui no chat. Matéria que saiu agora há pouco no GE. Globo. O Vasco protocolou hoje na Justiça do Trabalho, acordo feito com a Comissão de Credores, para mudar a data limite dos depósitos mensais do regime centralizador de execuções do RCE. Passa a ser dia 25 e não mais do dia 5. Era uma luta da doutora Gisele Cabreira. Que é do jurídico do Vasco, que é boa profissional, trabalha muito bem, que juntava muito, acumulava muito questões de pagamento, salários e folha, junto com esse pagamento e sobrecarregava. Com o um acordo, o Vasco entende que não vão ocorrer mais atrasos nos depósitos. Mês passado, diante da demora, o juiz centralizador deu prazo de 48 horas para o clube regularizar a situação, sob a ameaça de retornar ao regime especial de execução forçada que é a cobrança de todas as dívidas de uma vez só. Novo prazo vale apenas para o RCE trabalhista. O processo do Tribunal de Justiça, que centraliza as dívidas de natureza civil, o Vasco pode efetuar o pagamento em qualquer dia do mês. Estando dentro do mês, pode pagar. Todos os meses, o Vasco destina 20% de sua receita corrente mensal para bater as dívidas listadas no RCE. 75% do valor vão para o RCE trabalhista e os outros 20, 25% para... As ações cíveis, o que é uma ótima notícia. Vamos lá, para manter isso. O Vasco está pagando isso direitinho. Essas questões, salários, enfim, está tudo em dia, está tudo certo. Tem que resolver as questões com os clubes e essa questão do aporte do meio do ano para poder né, investir, contratar. A gente está nessa expectativa e está nessa cobrança. Bom, o Brasil venceu agora há pouco a República Dominicana por 6 a 0. Depois de ter perdido o primeiro jogo, jogado muito mal no primeiro tempo contra a Itália, perdeu por 3 a 2 e um dos grandes destaques da seleção brasileira, eu não consigo entender, isso não entra na minha cabeça, foi Marlon Gomes. Marlon jogou pra burro, moleque. Deu passe, meteu gol, jogando de meio de campo, jogando de meia, jogando por dentro. Fez um gol na pequena área por dentro. E no Vasco ele joga de ponta direita, ponta esquerda, centroavante, lateral, goleiro. Roupeiro, massagista, não joga na posição dele. Até botam ele na posição. Mas, ó, espeta lá. Não consigo entender. E o Marlon Gomes, que é um jogador que é o bola da vez, eu diria. Dependendo do desempenho dele, o Brasil está aí brigando para passar para a próxima fase. Vai pegar a Nigéria agora, que é um adversário dificílimo, que ganhou da Itália, que nos ganhou. A Nigéria, que provavelmente vai ser a primeira do grupo. O Brasil vai jogar com a Nigéria, buscando a classificação. E dependendo daquilo que o Brasil é, conseguir, se o Brasil for à final, o Marlon fica de fora e o Andrei também, que ainda é jogador emprestado do Chelsea ao Vasco. Os dois, o Andrei foi substituído hoje. Não fez mais um bom jogo. O Andrei não está bem, não está vivendo um momento bom. E o Andrei e o Marlon voltariam no dia 11, depois do dia 11. Até o jogo do Inter, eles estariam fora. Não jogariam esse jogo de sábado, o jogo do Flamengo e o jogo do Inter. Se o Brasil for eliminado antes, há uma perspectiva de que eles possam estar aqui para o jogo do Flamengo, pelo menos. Vamos ver. Vamos ver o bicho que vai dar. Mas parabéns à seleção brasileira treinada por Ramon Menezes e ao Marlon Gomes, que fez mais um ótimo jogo. São 22 e 17 Eu disse para vocês que era short. Era curtinho hoje o news para a gente... É... Registrar as notícias do Vasco. Grande abraço ao Ronaldo Garrido, também membro do canal, tornou-se membro do canal. Ítalo é... Bruno, ao Roosevelt Souza. Nossa virada começa na Bela Fortaleza. Precisamos vencer para tirar um pouco o peso desses jogadores. Eles merecem uma sorte melhor. É isso, meu amigo. É... Ricardo Santana, na seleção até a minha mãe joga. Aí não, irmão. Aí desculpa. Aí eu discordo de você. Lucas Falcão, só Jesus. José Luiz Lisandro falando do atleta é uma excelente pessoa. Não, ele disse que o jogador tem boas qualidades. Ah, falei, cara, Estava com o sono danado, mas tudo bem. Falou, tá falado, não tem esse negócio. É... Luiz Miguel não sobrou grana da venda do André para essa janela. Uma das razões que a gente quer perguntar, entender. Eu acho que precisa ser falado. Mas enfim, cada um no seu, cada um. A gente cobra. E quem quiser atender, ótimo. Quem não quiser atender, paciência. É, é, é uma coisa que a gente tem que respeitar também. A gente não pode esganar ninguém, a gente não pode trucidar ninguém, a gente tem que respeitar. Agora não peça para a gente concordar, porque não dá para pra, pra concordar. O Luiz Miguel diz que o clube que mais atraiu torcida como visitante, e ainda dizem que somos a sexta maior torcida. É, esse problema aqui, é que o, é, é o que dizem. Esse negócio do é o que dizem, que é o maior problema, meu amigo. Grande abraço, Luiz. Renato Gomes, Flávio tem que colocar o Orediano, tira o Figueiredo. Eu acho também que o Orediano está pedindo passagem. Enfim, a gente tem que, tem que entender o que, que esses caras estão querendo. Vamos lá. É... José Luiz Lisanto, está de saco cheio de ser enganado. Raul Martins, Alex o nove, sábado. É... Aleuci Bento dos Santos. É... Você poderia nos explicar melhor essa história de que Figueiredo nunca mais jogará na sua posição de origem? Onde só por acaso ele se destacou na difícil Copinha, é um problema de todos os técnicos do Vasco. O Figueiredo se jogou três partidas como profissional de centroavante. Eu me lembro de um jogo em Novo Horizonte, lá no Campeonato Brasileiro. Foi a primeira derrota no passado do Zé Ricardo, lá em Novo Horizonte. O Figueiredo jogou de centroavante, jogou absolutamente nada, mas também nunca mais teve uma oportunidade. É, quem mais está mandando? André, José, Abdala, não é elenco dos sonhos, mas é melhor ou pelo menos igual a metade dos clubes da Série A. Concordo com você, eu acho também. Não acho que o Vasco esteja atrás de muita gente, não. Daniel Alvarez, essas atitudes distanciam o torcedor? Eu acho que não chega tanto, o, o Alvarez. Eu acho que o que vale o torcedor é ir aos estádios, é comparecer. Porque chega na hora H, a gente fala a semana toda: vou largar, não quero. Sábado tá todo mundo na frente da televisão. Todo mundo na frente, todo mundo cascateiro. Não, não aguento mais, eu vou me divorciar do Vasco, eu não quero mais saber. Mas o torcedor é assim. Eu só acho que precisa ter, principalmente para os sócios que votaram na SAF, precisam ter uma satisfação. Precisam, realmente precisam. É, Raul Martins, Webert Fassan, é, Giovanni Leitão, enfim, a galera que mandou mensagem aqui, quero agradecer demais. E quero aproveitar também para mandar dois bons abraços aqui. Um abraço, aliás, na verdade, três, ao querido Luiz Amadeu. Luiz Amadeu que está tá convalecendo aí de uma gripe. Melhor, hein, Amadeu? Some não, meu parceiro. Luiz Amadeu, esqueci de você, não, Amadeuzinho. Saúde, paz, tá? Para nós, que a gente tá precisando, Amadeu. Mais do que não. Com um beijo ao meu querido Adriano Barbosa, da Dicas de Mendonça, que hoje estava na arquibancada, lá do estádio Mendonça, para ver Brasil e República Dominicana. Por isso nós ganhamos 6 a 0 tô te esperando aqui no Rio, para aquele papai, hein? Nós e nossas esposas. Grande abraço ao Adriano, figura muito, muito querido. Quero mandar um beijo muito especial ao João Pedro Contino, que é irmão do meu querido Paulo José, que é namorado da minha filha, moleque do bem, tá lá em Maceió batalhando lá, tentando a vida lá no CSA. E o João está fazendo, se casou agora recentemente, com a querida Duda, Vascaína Duda. Ele é tricolor, ela é Vascaína, e gostei. E na hora, os irmãos todos tricolores. Cantaram lá as músicas do Fluminense, daqui a pouco pintou um Ana Júlia. A Duda não deixou barato, não. Não, tem que ter música do Vasco. É e o pai e eu fui reforçar, né? Tá pensando o quê? É igualdade, né? Porque a maioria Fluminense vai cantar sua música do Fluminense aqui. Não, parabéns, Duda. Bota esses homens tudo na linha. João, um beijo pra você, meu amigo. Felicidades, saúde. Felicidades nessa sua nova vida de casado. Você que é um médico brilhante, médico dos bons, cara que cuida no do esporte dos atletas, que você tenha uma, um ciclo aí muito bacana, de muita luz, muito sucesso, muita felicidade nessa sua hora tão importante, responsabilidade como homem casado, que são muitas, vão pintar ainda mais, que você seja muito feliz, que Deus possa te abençoar. Grande beijo, meu irmão. E estou esperando aqui em casa, você e a família toda, para aquele papai esperto, que eu vou fazer com o maior prazer para vocês. Grande abraço ao Davi Farias Medeiros. Rapaz, o teu nome é MF Informática, ainda faço o jabá aqui, mas eu queria saber teu nome, né? Grande abraço, Davizinho. Beijo para você. Sérgio de Carvalho, sou membro, mas não respondo em meu e-mail. Cara, manda uma mensagem pro arroba lá no Instagram. Depois eu dou uma olhada aqui para você, vejo aqui para você e te, te respondo, te dou um toque. E te boto em contato lá com o Sérgio para você resolver isso, tá bom? Nada que não se resolva, uma boa conversa. 22 e 23. É... Eu vou ser bastante honesto com vocês, como eu sempre fui. Eu ando muito cansado de muitas coisas, ando muito cansado de várias situações que a gente vê, que a gente ouve, de muitas injustiças que são cometidas. Eu recebo diariamente centenas e centenas de mensagens de pessoas. É, torcedores, amigos, indignados com algumas coisas e situações que envolvem meu nome, eu assim, eu nem vejo, não tenho interesse de ver, eu tenho uma preocupação enorme de sentar aqui, fazer meu trabalho, trazer as notícias, pegar meu caderninho, aqui meu caderninho, caderninho com tudo anotadinho que eu faço isso todo dia, tudo isso aqui é anotado por mim, eu faço tudo à mão, tudo à mão, eu sou old school, eu sou das antigas, a minha preocupação é essa, tá? De criar material, de trazer informações, mas tem uma coisa que me cansa muito, cara, que me deixa muito, mas muito triste: é o fato das pessoas, e são poucas, porque a gente viaja o Brasil e hoje eu recebi uma, uma mensagem do querido Emerson Rocha que me deixou muito tocado é, de um profissional, o Ramone, que nós encontramos no Morumbi. Eu e o eu e o é, e o Jean, nós encontramos o Ramone lá, que é de um canal de São Paulo, tá? E ele, quando nos viu, na mesma hora ele fez questão de de dizer que admirava o nosso trabalho. Eu estou olhando aqui para baixo, que eu estou tentando achar aqui a mensagem que o Emerson mandou hoje no nosso grupo, é, que foi bastante tocante. Está aqui, ó. Ele mandou a seguinte mensagem: Ramone Artico e ele disse: no último sábado, além de narrar São Paulo 4 Vasco 2 no Morumbi, pela Rádio Digital Esportes, com a equipe São Paulo Digital, tive o privilégio e a honra de encontrar os amigos do canal Atenção Vascaínos, fazendo a sua transmissão para toda a galera cruzmaltina lá no Morumbi. Como todos sabem, não gosto de usar minhas redes sociais para colocar fotos com pessoas da mídia e nem famosos. Pois eu e algumas pessoas podem entender esse ato como bajulação. Contudo, nesse caso. Faço muita questão de divulgar esse momento, para mim histórico e muito feliz. O Atenção Vascaínos é um dos pouquíssimos canais que faço questão de acompanhar diariamente, mesmo não sendo Vascaíno, mas respeitando muito essa instituição e até desenvolvendo um carinho que esse canal ajudou a criar. O trabalho feito por Flávio Dias, Jean Faísca, Emerson Rocha, Bismarck e toda a equipe é fantástico. E fala com amor ao Vasco, mas nunca fugindo da premissa da comunicação assertiva, do jornalismo bem feito, com correção e credibilidade. Não sou ainda assinante do canal por questões monetárias, mas faço questão de seguir e divulgar o seu trabalho de primeira linha e um dos melhores canais independentes do Brasil. Agradeço ao companheiro Ricardo pela oportunidade de fazer essa transmissão e reitero, para mim foi muito especial. E parabenizo novamente com a atenção vascaínos, além de agradecê-los pela menção que fizeram ao meu nome e a São Paulo Digital no último Live do AVEN, no dia 22 de maio. Fiquei muito emocionado, saibam disso que vocês mantenham essa qualidade prime de seus conteúdos, estarei sempre acompanhando. Tá aqui a foto que ele tirou conosco, faz questão de mostrar aqui para vocês essa foto aqui, ó. Eugênio, você está dando para ver, tá, né? Um pouco de, de luz, assim, fica melhor. Eu, Eugênio e o Ramone lá no Morumbi antes da partida de sábado. E são pessoas como essas que nos fazem crer que o caminho que a gente trilha é o caminho certo. É o caminho correto. Ninguém aqui é perfeito, absolutamente. Mas o que muitas pessoas fazem é... é triste. Eu não vou dizer que é covarde, porque, enfim, isso pouco me atinge. Eu só fico triste porque o que a gente precisa fazer mais? O que a gente precisa dizer mais para mostrar a vocês que a gente está aqui de coração aberto? Eu acho que eu tenho uma explicação e eu já falei isso aqui algumas vezes. O torcedor do Vasco, ele se acostumou durante tantos anos que o clube de regatas Vasco da Gama é um clube cunhado na sacanagem. Sempre tem vantagem. Sempre alguém vai ter vantagem, sempre alguém vai ter. É, vai levar alguma coisa. Então, a gente tem privilégios, a gente tem é, benfeitorias, a gente é amigo de fulano. Quando eu acho que na minha cabeça. Como alguém que já falou isso aqui no início do canal, que fazia às vezes cinco minutos de noticiário do Vasco na Super High Tupi, e era uma linha editorial. E hoje eu posso falar uma hora, duas horas, três horas, como a gente faz nosso jogo começando 45 minutos antes e vai até uma hora e meia depois da partida, do estádio em loco, fazendo programas ao vivo, entrevistando as grandes personalidades, isso deveria ser um motivo de orgulho, de satisfação. E que as pessoas entendam definitivamente. Ninguém é a favor de A, B ou C. É claro que a gente tem a nossa opinião. É claro que a gente tem a maneira da gente pensar. Mas não somos acéfalos. Como qualquer pessoa crítica, tem a sua opinião. E a grande graça do mundo é essa: as pessoas são diferentes. Se o mundo fosse feito de pessoas iguais, seria um saco viver. E saber respeitar as diferenças é a coisa mais bacana que tem. É o magro com gordo, é o branco com preto, é o azul com amarelo, eu é gostar de pão e você gostar de manteiga, eu é gostar de arroz e você gostar de feijão. E qual é o problema? Então, eu recebo todo dia, sabe, mensagens e textos e vídeos que citam o meu nome. Gente, eu não entendo isso. Que. que... Que predileção, que amor todo, ou que ódio todo. Eu não sei nem qual é o sentimento por mim. Sou um ser humano normal, comum, que tem uma mulher, que tem uma filha, que vive correndo atrás, lutando. Hoje, dentro de um esforço danado, eu fiz o pagamento da Carretel Mídia, que trabalha para burro também. Os moleques lá de Bangu, de Realengo, de Vila Isabel, trabalham que nem os condenados, e não reclamam por isso, que estão melhorando de seis jogos transmitidos e não é barato mas vocês não sabem a satisfação que eu tenho de poder mandar um pix pro charlinho o Charlie e dizer assim cara que legal tamo rico isso aqui é uma luta em glória cara eu abri mão da minha carreira abri mão da minha vida profissional para estar aqui para dar um pouco da minha experiência profissional isso eu falo com orgulho de receber uma mensagem dessa de receber é, profissionais que, que me atendem no Brasil todo, de profissionais de Fortaleza que já estão lá esperando para me receber, amigos de convivência. E qual é o problema de eu ter amigos? Qual é o problema de eu de repente ter uma notícia, porque eu, eu tenho uma amizade ali, eu tenho uma amizade acular? Outro dia eu vi uma pessoa escrevendo um negócio que eu não consegui entender. A gente deu uma informação aqui de que o Vasco estaria trazendo um jogador de pé direito, um atacante. E a pessoa disse assim: pô, mas é claro, né? Quer dizer o quê? Mas é claro, você está insinuando que a gente tem informação dentro do clube? Cara, a gente apura as notícias. Acabei de dar uma informação de um profissional que está lá na Grécia, que é a Globo.com. A gente aqui junta as peças, traz as informações. Para de achar que no Vasco tudo tem sacanagem. Tem gente que quer fazer correto, cara. Tem gente que quer fazer direito. Foi a história do Keiler lá com o Inter, uma covardia. E o Paulo Brax veio aqui e confirmou. O Vasco fez uma proposta para o Kehler. Foi o Davi Terães. Eu tenho aqui comigo. Nunca, nunca apaguei a procuração. E o Paulo Braga se confirmou. E as pessoas cismam em dizer que não, que não pode. Então, ou é falta de vontade de entender, ou é má vontade. E eu não consigo entender qual é a má vontade. O que, que eu fiz para essas pessoas? Só que, sem nenhum demérito a ninguém, tá? A imensa maioria, milhares e milhares, são muito mais a favor do que contra. São pessoas que nos encontram, que nos ajudam muito com depoimentos como esse, com carinho, com amor, com conversas discordantes, papos interessantes. Hoje, por exemplo, o Tiago Fernandes, que é membro do canal, botou hoje lá no, no, no grupo de WhatsApp todo esse negócio dos salários aí. Eu fui correr atrás e disse a ele: Tiago, isso é espalhar um fake news. Mas ele não fez por maldade. Porque assim as pessoas são enganadas, é muita notícia que surge, tudo quanto é lado, e acho isso uma covardia com você. Por isso que eu reclamo aqui o torcedor do Vasco não ter o direito de ouvir de um dirigente o que está acontecendo no clube. E não é por mim, não. Também é. Eu sou Vasco pra cacete. Eu quero entender o que está acontecendo. Só que eu tenho, aí sim, o um privilégio de pegar um avião e ir a fortaleza, entrar no hotel do Vasco e saber, vem cá, bonitão, o que está rolando. Vocês não têm. Vocês que moram no interior da Bahia, no interior do Pernambuco, que moram na Austrália, que moram em Mendoza, vocês não têm isso. Eu sei porque eu era torcedor. A gente ficava no radinho, preocupado, o que, que ia acontecer, o que, que não ia acontecer. Ficava esperando, diz aí, repórter, diz aí, comentarista, o que, que pode ser, sabe? E vocês têm isso hoje na gente. E tem gente que acha ruim. Tem gente que tem inveja. Ou não sei se é inveja, não sei o que, que é. Então só que chega uma hora que isso enche o saco. Hoje eu ia fazer um news de 10 minutos. Mas é mais forte do que eu, porque eu gosto de estar aqui. Eu tenho prazer de estar aqui. Eu tenho prazer de dividir informações. Eu começo a escrever uma página e digo, vou parar. Não consigo. Eu me lembro que eu tenho uma notícia para ver, que eu tenho... porque a minha profissão é essa. Eu sou fofoqueiro profissional, já me disse o professor da faculdade. Eu pego a história dos outros e conto para vocês. Essa é a minha atividade profissional. Eu vivo disso há quase 40 anos. Agora, só que tem uma hora que dói, cara. É chato demais isso. É irritante demais isso. É covarde demais isso. Então, eu peço de novo, esqueçam, cara. Tirem a conclusão de vocês, mas não me usem como referência. Sabe por quê? Porque eu tenho família, eu tenho amigos, pessoas que vêm, pessoas que acompanham, pessoas que querem saber se eu estou bem. Está eu... aqui o Igor, está comigo aqui. Deus mandou uma mensagem para gente. Ô amigo, você tá bem, cara? Tá tudo legal, pô, a gente fica vendo as coisas aí com você, a teu respeito. E eu, graças a Deus, eu desligo, consigo desligar, mas é claro que no final das contas isso chateia. É uma mensagem de um amigo, é uma mensagem de outro. É chato isso, cara. É muito chato. Porque as pessoas não conseguem produzir coisas e usam você como escudo. Eu não sou escudo de nada, cara. Eu sou um jornalista, formado, trabalhei, estudei muito, estudei pra burro falo além do português, muito bem o inglês e muito bem o espanhol, estudei para isso, me capacitei para isso. E digo isso aqui sem nenhum pedantismo, é trabalho meu, é a minha capacidade de me entrosar, de estar lidando com as pessoas, de, de estar num vestiário, de estar num, num escritório, de entrevistar o Papa, de entrevistar o Maradona, de entrevistar o Messi, de entrevistar o Roberto Dinamite, qualquer um. Hoje, para mim, não tem esquema. Eu não tenho medo disso, de orientar jovens, de conversar, de falar, não faz isso não, não faz. Tem orgulho. Quantos profissionais que hoje estão no mercado? Aí o nosso JP Escofano, cara que está aí, comentarista, e porra, com, com, com fora do jogo lá, legal, dando, dando banho aí de informação. Moleque não sabia falar aqui, a gente deu orientação, deu, deu, deu caminho. É Roberto Dinamite, que ficou no ostracismo durante anos e anos e anos, sacaneado dentro do Vasco, foi para uma TV Bandeirante e, e ficava lá a míngua, e a gente falou, não, vem para cá, cara. E a gente conseguiu recuperar no Roberto Dinamite, pro o torcedor do Vasco, até pro mais jovem, uma autoestima, e esse é um dos maiores orgulhos que eu tenho na minha vida, de ter ajudado o Roberto em vida a ter sido reconhecido pela nova geração de vascaínos. Então isso pesa demais nesse trabalho. Mas eu só peço isso, eu faço esse apelo a vocês. Para de usar corte meu, para de usar o que eu falo, Sabe? Para de me atacar. Para de falar mal de mim. Para de dizer isso. Não que eu veja. Eu não vejo. É que eu recebo. Sabe? Porque as pessoas ficam preocupadas comigo. E isso é que me magoa. Porque eu não tenho que ficar preocupado que as pessoas fiquem preocupadas comigo. Eu estou bem. Caminho todo dia oito quilômetros. Faço a minha alimentação regrada. Tomo meu vinho. Namoro com a minha mulher. Faço o que eu tenho que fazer, cara. Eu sou um ser humano comum, igual a qualquer outro. Mas me dá um tempo, dá um tempo pra gente, cara. Deixa a gente produzir, deixa a gente fazer um material legal. E se você fica chateado porque a gente faz um material bacana, pô, cara, não fica não, cara. Não queira bater na gente porque você não consegue, de repente, ter o contato que a gente tem. Acha que é privilégio, acha que é esquema, acha que é vantagem, acha que é isso, que a gente protege A, B ou C. Estou andando pra tudo isso, gente. Eu sou pelo jornalismo e pelo Vasco. O Vasco verdadeiro. dou Doa quem doer. Verdade tem que ser dita. Verdade tem que ser dita. É simples assim. Tá bom? Tá terminado. Juro que eu não vou falar mais. Grande abraço a todos vocês. Amanhã de manhã tem um bom dia gigante com o Emerson Rocha. Tem entrevista do Gabriel Peck. Vou lá cumprimentar o Gabriel Peck. Vou dar um abraço nele. A noite tem news, tem boletim a ver, tem muita coisa para acontecer. Sexta-feira, 10 da manhã, estou indo para Fortaleza. Chegar às três da tarde na capital cearense, vou fazer boletim de lá, vou fazer o News de lá, vamos fazer a cobertura. Sábado de manhã a gente vai fazer um boletim live. Eu e Jean Faísca, vamos fazer, eu, direto de Fortaleza, para a gente fazer um pré-pré para o jogo das 4 horas da tarde. 15h15, 15, a gente começa a transmissão para Vasco e Fortaleza, Fortaleza e Vasco, direto do Castelão, com Rafa Ribeiro com Emerson Rocha, com Jean Faísca, comigo, com o Bismarck, com a rapaziada toda e com o apoio do pessoal da carreta. Grande abraço a todos vocês. Muito obrigado pelo carinho, pela atenção de todos. Obrigado aí pela, pela paciência de me ouvir e de me aturar. Desculpe qualquer coisa. Nem Jesus Cristo agradou. Quem sou eu para querer agradar todo mundo? Dá não. Tá bom? Fiquem bem. Fiquem com Deus. Tchau. Roberto Dinamite sozinho Atenção, vai enfiar Gol Que golaço Maravilhoso Do moço que mora em Caxias